Soldado inimigo a caminho. Aguardando para mobilização. É melhor se aquecer. Chega de treinamento. Agora vamos enfrentar o inimigo de verdade. Acompanhando a sua posição. Caça os inimigos. Pensa aqui e você volta para a linha de frente. Você perde e a sua luta acabou. Dá um jeito, soldado. Você levou uma surra. Volta para a base. A sua equipe pode comprar a sua liberdade, se tiverem dinheiro. Alguém precisa disso?
um aquecimento de verdade. A gente vai mobilizar em breve. Marque um ponto para sua equipe. Lidere eles. Pulamos lá. Atenção, o gás está se aproximando. É melhor seguir para a zona segura. ZE marcada. Vejo vocês no chão. Talvez ali é bom? Pessoal, vamos trabalhar. Indo por aqui. Certo, avançando.